Olha, com alegria nós iniciamos mais um momento de fé aqui pela sua Rádio Grande FM, chegando até você nesta manhã com a palavra de Deus. Quero deixar aqui meu abraço ao Éder, nosso companheiro, nosso abraço também ao Serginho, a todos os comunicadores da Grande FM, ao Mauro Alcântara, nosso diretor, e ao meu companheiro de momento de fé, o diácono Nilson. Deixar um abraço a ele e a toda a sua casa. Hoje nós vamos ler Malaquias 4, versículo 2, que fala assim: Mas para vós outros que temeis o nome do Senhor, nascerá o sol da justiça, trazendo salvação em suas asas. Jesus é o nosso redentor, ele é o sol da justiça. Naquela noite em Belém da Judéia, nascia naquela manjedoura o sol da justiça, trazendo salvação em suas asas. Aquele menino enfaixado em panos, deitado numa manjedoura, ele não apenas era o criador do universo, mas ele é também o doador e o sustentador da vida, porque ele é o filho de Deus, ele é o salvador do mundo. Não há esperança de salvação para o homem em nenhum outro, a não ser na pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Sendo ele o sol da justiça e tendo luz em si mesmo, porque ele é a luz do mundo, ele é a luz que, vindo ao mundo, ilumina a todo homem. Quando nós temos com Cristo um encontro, um relacionamento, a sua graça, o seu evangelho ilumina o nosso coração. Sendo a luz do mundo, todo aquele que segue a Cristo jamais andará nas trevas. Sendo ele o sol da justiça, onde a sua luz chega, onde chega a sua graça, ele chega também trazendo salvação, trazendo alegria, esperança, trazendo paz ao coração do homem. Ele é a nossa justiça. Não esperamos em outra justiça, a não ser na justiça de Cristo, a verdadeira justiça, onde a verdade se estabelece. Sendo ele justo, morreu pelos ímpios e pelos injustos, para que, por sua justiça, homens pecadores como nós, crendo nele como seu Salvador, são declarados por ele justo perante o tribunal de Deus. A salvação não é resultado da nossa justiça própria, pois a nossa justiça própria está maculada pelo pecado. A Escritura chega a afirmar que as nossas justiças, elas não passam de trapos de imundícias aos olhos do Senhor, que é santo. Jesus, porém, tomou o nosso lugar. Ele nos substituiu naquela cruz. Levou sobre si o nosso pecado e morreu em nosso lugar, outorgando-nos a sua completa e perfeita justiça. É por isso que a nossa fé deve descansar em Cristo, para sermos cobertos pelo manto da sua justiça. Agora, todo aquele que nele crê tem sido declarado justo diante de Deus. A sua dívida é paga, não pesa mais sobre ele nenhuma condenação. Portanto, quando nós lembramos da pessoa de Cristo, lembramos daquele que é o sol da justiça, que veio trazer salvação aos homens, para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Jesus é o Filho de Deus, o nosso Salvador. Crendo nele, você pode ter uma esperança, seja qual for a sua situação, desesperadora, triste, você vai encontrar em Cristo uma esperança. Quando nós olhamos para este mundo, olhamos meramente para o homem, nós não encontramos esperança. Mas quando nós olhamos para Cristo, nós encontramos graça, esperança e paz. Que Deus assim te abençoe nesta manhã, em nome de Jesus. Amém.